aqui, ó, tem que limpar toda a impureza. No dia que vai fazer, não pode molhar muito. Esse tijolo aqui já tá molhado. No que eu coloquei a massa aqui e molhou. E aqui eu tenho só que fazer a limpeza, tirar todo o pó. Então aqui você vai fazer o trabalho. Antes de tudo, você vai fazer a regulagem. Mas tem que fazer uma limpeza com uma espuma úmida, sem muita água. Mas tem que tirar todos os resíduos dos tijolos. O bom é que você faça um dia antes, para não ficar nada de resíduo, para ter uma colagem maior. Isso aqui nós vamos trabalhar com argamassa refratária. Aqui, ó, nós temos aqui um argamassa aqui, ó, argamassa refratária. Isso aqui é de 10 kg. E aqui, ó, vem recomendado aqui, ó, para a temperatura. Isso aqui, gente, não é um comercial, não. Não estou ganhando nada para isso, não. Mas vocês merecem saber, mesmo não estando ganhando nada. Se a empresa me desse alguma coisa, beleza. Mas não me dando, eu tenho que mostrar, que é para vocês saber o que deve usar, né? Argamassa refratária, tá bom? É só mexer. Veja aqui no rótulo da embalagem o quanto tem que pôr de água. E vamos que vamos. Pois então, aqui, ó, eu mexi a argamassa, deixei numa boa consistência. E aqui, gente, os tijolinhos aqui, eu tirei 1 cm de cada, para mim ter um jogo aqui embaixo com argamassa. Então vou regular aqui com argamassa, até mesmo porque depois vai vir outro refratário, ó, daqui do fundo, e ele vai ter uma cobertura aqui, ele vai ficar travado aqui certinho, tá bom? Então eu tirei aqui para não ficar muito justo. Olha só, então eu já cortei todos aqui. Aqui eu limpei todo o pó, um pouco de água. Não tá molhado, mas também não tá totalmente seco. Eu joguei aqui por 1 minuto dentro da água. Ele funciona igual a sorrisal. Aí eu fui, tirei para não ficar muito úmido. Esperei um pouco a secar para não ficar água. E agora aqui eu vou aplicar a massa. Aqui eu vou aplicar com a colher. Não vou usar desempenadeira, não. Se você quiser usar desempenadeira, aí fica a cada um. Eu, como tenho um pouco de habilidade, vou passar a argamassa aqui com a colher. E vou passar nessa aqui. Vou fazer um risquinho aqui também com a colher, para depois a massa, eu fazendo aqui um risquinho, a massa vai ficar bem cheinha aqui, ó. Lembrando, ó, a parte onde eu não cortei vai para cima. E a parte onde eu cortei vai para baixo. Essa parte aqui, ó, é para deixar bem retinho aqui, ó. Não é necessário usar muita argamassa, não. Só para pegar legal. Agora aqui eu venho aqui, ó, mostrar pra vocês. Passa aqui, ó, só um pouquinho, ó. Não precisa ser muito, não. Eu faço isso aqui, ó, em toda ela, ó. Aí no que eu vou fazer assim, ó, quando eu vim aqui colar aqui, aí eu vou, opa, aqui tá, ó, aí eu vou vir aqui, ó, ó, vou colar aqui, ó. Vai transbordar, viu, ó. Aqui depois eu vou pôr uma regulagem aqui, ó. Vou regular certinho aqui embaixo para poder segurar. Vamos ver se colou legal? Ó, colou bacana, viu? Então é assim, ó. Ó. Aí aqui embaixo, ó, nós vamos fazer assim, ó. Nós vamos pôr a argamassa aqui embaixo, ó. E vamos pôr aqui, ó. Porque eu quero que fique aqui, certinho aqui, ó. Porque a chapa vai colar daqui em cima. Ó. Não esquece da junta aqui, ó. Você vai pôr aqui e depois você vai vir aqui, ó, imprensar aqui, ó.
Aqui depois, ó, vou pegar aqui a chapa, vou pôr aqui em cima, ó. E vai ter a regulagem certinha aqui, ó. Ó, já tá quase bom. Essa regulagem aqui pode ser até com argamassa. Mas é coisinha mínima que vai pesar aqui, ó. Aqui é o rejunte, ó. Aqui, ó, vem aqui e colou, ó, certinho, ó. Aí sobe um pouquinho dessa aí, pá, fica bem legal. Aí quando ficar rente com esse aqui, ó, você forra assim, ó, ó, legal aqui. Agora aqui com os que eu serrei aqui, ó, eu venho aqui e vou regular aqui, ó, certinho aqui, ó. E assim por diante, vai seguindo, viu? Aqui um pouco apertado, passa aqui, ó, aqui só flexionou aqui, ó. Isso aqui é um acabamento fantástico. Olha só, minha gente. Aqui é uma costelinha de boi, né? Um franguinho, ó, o feijãozinho do norte aqui, ó. Maravilha. E aqui, gente, estamos aqui no fogão a lenha, dando aqui um acabamento. Ali vai o forno. Muito bacana mesmo. É isso aí, minha gente. Aqui, vou mostrar pra você ali um pé de cajueiro. E pra aqui a paisagem. Olha que legal. Mais um pé de açaí ali. Ali um pé de limão. Ali um pé de pupunha. Algumas galinhas correndo aqui no terreiro. Fantástico, né? E não esquece, eu tô sempre por aqui. Até Deus permitir, a gente tá fazendo vídeo. Gosto muito de fazer vídeo pro Zé Maria Lima. Gosto, não sabia o que era o YouTube. Fizeram canal pra mim, eu gostei. E aqui é calor, gente. Tamo suado aqui. Mas é isso aqui, um abração. Tchau, tchau, minha gente. Até o próximo vídeo. Não esquece do seu like. Deixa aí o seu comentário aí embaixo. Você que vai ver esse vídeo, comente. Deixa aí, mesmo que a gente não responda hoje, uma hora a gente responde pra vocês, deixa um joinha, fala de onde é que você mora. E é isso aí, minha gente. Um abração. Fui. Tchau.